Biel da Quebrada comentou: ensina a fazer pelo app Alatmotion. No vídeo de como fazer a viradinha no Lomotif e sincronizar ele no Lomotif. Eu vou estar ensinando isso nesse vídeo, então já se inscreve no canal e já deixa seu like, ok? Então, bora pro vídeo. Bom, pessoal, o aplicativo que a gente vai usar é o Alatmotion, como o Biel queria que fosse. Vou clicar no aplicativo e nele provavelmente você já vai saber fazer, né? Como colocar, criar um novo projeto, colocar foto. Acredito eu que até aí já saiba. Portanto, eu estou aqui com minha foto já selecionada aqui no Alatmotion para ensinar direitinho, ok? E essa foto não está nem completa. Eu vou até dar um zoom nela aqui, aí para ficar mais bonito. Pronto. Aí o que que acontece? No vídeo lá em cima de viradinha, aí eu dou uma diminuída na foto e viro a foto. É muito simples. Isso você pode fazer no dedo aqui na tela, ou você pode ser um pouco mais, vamos dizer assim, automático. Aqui nas configurações. Mas primeiro, o que que você tem que fazer? Você tem que cortar a foto ou o vídeo que você está aí. Aqui no meio, você vê que aparece os milésimos de segundo. Quando bater 5, você já pode cortar. E para cortar, você vai clicar no meio aqui, ó. E pronto, cortou. Vai clicar na foto, ok? Aqui de novo. Vai chegar até 10. Quando chegar a 10, você corta de novo. Show? Aí vai ficar essas. Ah, para você aproximar aqui embaixo, para você dar um zoom, né? Você vai pegar os seus dois dedos e vai afastar aqui embaixo. Ok? Aí você vai dar um zoom. Aí vai dar para você enxergar um pouco melhor aqui, né? Aí vai ficar esse aqui do meio para a gente editar. Esse aqui do meio a gente vai clicar em cima dele. Aí tem duas formas que você pode fazer. Pegando seus dois dedos, vai diminuir aqui, ó, na tela, aqui em cima. E aí você pode pegar os seus dois dedos e virar o bagulho. Quer dizer, ah, não vira, não tá virando mais. Ah, droga. Não tá virando mais. Mas, enfim, dá para você diminuir pelo menos. Isso aí já é um adianto. Você vai clicar aqui em movimentação e transformação. Vai clicar aqui numa um quadrado que tem umas duas setas do lado e vai empurrar essa bolinha aqui até 180. Pronto, agora vai estar virado. Eu não sei porque eles alteraram isso. Eu lembro que antigamente tinha como virar aqui por cima, mas infelizmente não está tendo como mais. Aí você virou. Pronto. Entendeu? Aí você já dá aquela viradinha que na hora da batida, né, do toque, pá, vai dar uma viradinha bem rápida. Se você quiser que fique um pouco mais, você deixa até 10 milésimos de segundo, que também vai ficar bom, ok? Esse que eu fiz foi para ficar bem rápido mesmo, para locomotivos bem rápidos. Então foi esse o vídeo, eu espero que você tenha gostado, que eu tenha te ajudado. E deixe sugestões aí no comentário do que eu posso estar fazendo aqui, ok? É isso, até a próxima.